Cidadania Benemérita, convidamos para o seu discurso, Dr. Gustavo Tambellini, brasileiro. Boa noite. Queridos amigos, estou muito feliz de estar participando nesse momento com cada um de vocês. Uma honra estar nesse momento, neste ano que é muito especial para a minha vida e para a minha família. Quero aqui cumprimentar o presidente Leandro. Parabéns pela organização, Leandro. Ao Pedro, representando aqui o Grupo Difusora. Doutor José Luiz, nosso defensor público. Secretário Cleiton. Tenente Coronel Sócrates. Aqui o nosso agradecimento à Polícia Militar e à Andréia, pelo brilhante trabalho à frente do Hospital do Amor, Hospital do Câncer, trabalho que você tem desenvolvido. Quero aqui agradecer ao vereador Tiago Malagoli. Meu irmão, muito obrigado. Obrigado pela parceria, pela amizade e, em especial, obrigado por acreditar em patrocínio. Obrigado por ter sonhado conosco nesse momento. E eu tenho certeza que nós temos uma caminhada muito grande pela frente. Nós lutamos uma luta que valeu ser lutada. Muito obrigado. Quero também aqui agradecer cada um dos vereadores, porque eu sei que sem o voto de vocês a gente não estaria aqui. Obrigado por ter aceitado a indicação do vereador Tiago e nos agraciado nesse momento. E quero aqui, gente, registrar uma homenagem a alguns vereadores, porque quando a gente recebe um mérito, e aqui cidadão benemérito por um serviço prestado, a gente é tentado a ficar com uma vaidade de ter um mérito individual. Mas o cidadão benemérito, ele tem que ser compartilhado. E eu quero aqui compartilhar com alguns vereadores que a história que foi construída aqui em Patrocínio e que hoje é fruto desse reconhecimento do Tiago, teve a participação do meu irmão Paulo Roberto Santos, o Panchita. Obrigado. Teve a participação da Chiquita, que esteve ao nosso lado. Teve a participação do professor Alexandre, que estará conosco nessa luta. Teve também a participação do Ordilei. Obrigado, Ordilei. E do nobre Tiago. Aos demais vereadores, que embora a gente não tenha caminhado em conjunto, quero aqui dizer a vocês que o que me encanta e o que me encantou de estar aqui neste momento é que nós temos o entendimento que é necessária unidade de propósito. É necessária essa unidade de propósito independente da nossa história política. Então, a vocês também agradeço, Ricardo Balila, Raquel, Wellington Amazão e Pastor, muito obrigado. Aos nossos homenageados, cada um de vocês tem uma história brilhante e o que nos une é o serviço a Patrocínio. Nós temos aqui o nosso Sargento Anderson, parabéns, Sargento, o Cássio, nosso companheiro de Igreja Presbiteriana, nosso irmão, ao empreendedor Murilo, parabéns por acreditar e por investir em Patrocínio. A Viviane, parabéns pelo teu trabalho. Ao pastor Iramar, por inspirar o povo evangélico. Ao Paulo, nosso colega, nós estudamos há muitos anos atrás, nós fizemos direito juntos, Paulo e eu. Ao ambientalista Donizete, parabéns. Nós precisamos de muitas árvores a serem plantadas para o ano que vem. É uma honra partilhar esse momento com a baronesa, a vossa graça. Obrigado por escolher a nossa terra para ser cuidada. A doutora Sofia, parabéns por estar aqui em Patrocínio e escolher a nossa terra para ser a sua casa. E ao Tiago, especialmente ao trabalho que ele desenvolve no Hospital do Amor, junto com o Henrique Prata, com o deputado Hélito, com o Elismar. Parabéns pelo trabalho e por acreditar em Patrocínio.
Recentemente, foi lançado um documentário na Netflix que conta a vida do Senna. E eu tenho esses últimos dias, digo os últimos 15 dias, pesquisando muito sobre a vida dele. E o que tem me impactado, que ele foi um cidadão brasileiro benemérito. Eu acho que o maior serviço que ele prestou ao nosso país foi o orgulho de ser brasileiro. Ele nos inspirou a ter paixão, paixão pela nossa terra, paixão para cuidar dos nossos, chamar o compatriota de irmão, de ser solidário. Mas, ao mesmo tempo, ele nos traz um lembrete. Ele nos traz um lembrete da finitude da vida. E isso é importantíssimo a gente ter em mente. A vida é muito fugaz, ela é muito rápida para a gente perder tempo com coisas de sua menor importância. O nosso tempo aqui nessa terra passa muito rápido. Então a gente tem que aproveitar. A gente tem que aproveitar para honrar os nossos pais, para honrar as nossas mulheres ou esposos, para cuidar dos nossos filhos, para amparar os nossos amigos, para estender a mão àqueles que estejam em dificuldade, para ter um coração quebrantado para perdoar aquele que te ofendeu e muitas vezes ter a capacidade de estender a mão para ajudar aquele que muitas vezes te agrediu. Isso é de fundamental importância para a gente caminhar nessa terra com paz no coração. Nós estamos encerrando um ano fundamental para o patrocínio, porque é um ano de transformação, em especial do meio político. E a partir do ano que vem, o nosso desejo é que nós possamos ter unidade de propósito e entender que é muito rápido a nossa vida para a gente perder tempo com aquilo que não é importante. Nós temos uma cidade para cuidar. Nós temos pessoas carentes, pessoas que precisam do nosso amparo. Hoje eu recebi um senhor, e aí foi muito atarefado amanhã, e ele chegou lá no escritório e falou: quero falar com o Gustavo. E a Larissa falou para ele: olha, hoje a agenda está muito cheia. Ele falou: tenho todo o tempo do mundo, eu vou ficar aqui sentado esperando. A hora que ele puder me receber, a hora que for eu quero falar. Quando nós encerramos, ele subiu, ele é morador lá do Serra Negra, e ele falou o seguinte: Gustavo, eu estou aqui porque eu quero saber se você vai conseguir cumprir o teu compromisso de construir casas para aquele que não tem. O meu sonho é ter um lar para minha esposa e para minhas duas filhas. Essa é a nossa gente. Esse é o nosso povo. E é por isso que nessa noite nós fomos escolhidos cidadãos beneméritos. Nós somos reconhecidos pelo serviço que nós prestamos, seja em qualquer setor, seja no meio ambiente, seja no meio espiritual, seja no corpo de bombeiros, seja como empreendedor, seja como professor, seja como médico, seja como baronesa. Cada um de nós temos uma função. E esse reconhecimento, para a gente finalizar, ele traz o bônus de ser reconhecido, de ter um reconhecimento, um título nobre como esse, porque, como disse a baronesa, eu também tenho uma honra de ser cidadão patrocinense. Me sinto honrado de falar: eu sou cidadão patrocinense, eu sou dessa terra. Mas também nos traz um ônus. Nós somos conclamados a continuar a servir patrocínio. E é por isso que nós, nessa noite, que estamos compartilhando essa honraria, vamos dar as mãos, e cada um na sua área, vamos cuidar do nosso povo, vamos cuidar da nossa gente. E aos novos vereadores, aqueles que foram reeleitos e aqueles que eventualmente estão saindo, porque a vida pública, como diz o Salitre, continua. O homem público, ele independe de mandato, e eu sou prova viva disso.
que a resiliência, a insistência e a continuidade, um dia a gente tem a oportunidade de mostrar o nosso trabalho. E aqueles que estão aqui, independente de partido político e por onde nós caminhamos, que ano que vem a gente possa dar as mãos para os bons projetos para a comunidade de Patrocínio. Que a gente possa servir. E como Senna foi um dia, que nós possamos, guardadas as devidas proporções, possamos inspirar outras pessoas a ter orgulho de Patrocínio. A ter orgulho dessa cidade, de falar e bater no peito. Eu sou patrocinense. É isso que nós precisamos inspirar no nosso povo. Que Deus abençoe cada um de vocês. Um fraterno abraço à família patrocinense, vocês que vieram aqui homenagear os familiares. Muito obrigado. Que Deus abençoe a vida de vocês. Muito sucesso. Que seja um final de ano esplêndido e um 2025 magnífico, repleto de realizações. Meu muito obrigado.